Γκαρσού. Tá de coração imensa aqui, toca pra você e meu cavaquinho. Toquei agora a música do Cimbuco e do Evaldinho, chamaram Tom pra Jobim. E agora eu vou tocar uma música da mentoria chamada Grandes Lições, em parceria com o professor Marcos Sérgio. Thank you.
Agora vamos tocar um choro de um cavaquinista chamado Esmeraldino Salles, e é um choro chamado Arabeando. Thank you.